Tive até um accent. Lá para perto do avião. Olha para mim. Estou na base aérea de Fortaleza, rapaz. Já pedi a permissão para filmar o aviãozinho. Olha o aviãozinho, ó. É? Esse aviãozinho tem história. Ó, vamos filmar lá. A base aérea de Fortaleza, ó. Vem cá. Ó, tudo bem. E depois nós vamos. Bye.